Histórias Extraordinárias apresenta hoje Ruídos do Espírito. Que estranhos poderes tinha aquela menina do interior de Santa Rosa que se tornou conhecida nacionalmente? Objetos se movimentavam pela casa, ela provocava ruídos inexplicáveis. Eunice tinha 13 anos e impressionava pais, amigos, vizinhos e chamou a atenção de jornalistas de todo o país. Isso aconteceu em 1988. Recentemente, Leonice Fitz faleceu e agora os familiares, as amigas e o marido contam como tudo aconteceu. Você não pode perder Ruídos do Espírito, logo depois do intervalo. Uma história realmente extraordinária. Até já! Isso uma vez começou quando ela era pequena, com 3 semanas. Daí eu já notei que ela era diferente do que as outras crianças. Eu botei a boneca ao lado dela da cama e ela olhou e começou a chorar. Daí eu peguei e tirei a boneca, ela abriu os olhos e olhou e ficou quieta. E daí eu já pensei, mas é tão pequena assim, ela já está enxergando as coisas assim. Ela saía bastante. Gostava de sair e brincar com as outras crianças. Gostava de tudo assim ela. Tinha muitas amigas. Nosso convívio era normal. Ela brincava, ela pulava, ela estudava como outra criança qualquer. A gente voltava caminhando a pé para casa, conversava da vida dela, da nossa, né? O dia a dia. E num dia desses ela começou a contar para nós de coisas estranhas que começaram a acontecer na casa dela, com ela. Batidas na parede e pedras rolando quando ela caminhava e... chinelos andando, vassouras voando, e era isso que ela falava. Eram coisas fortes, assim, que a gente ouvia, mas ela falava isso pra nós rindo, então a gente não sabia se isso acontecia ou se era brincadeira. E aí a gente brincava e falava, e daí ela falava que ela ia... A tirar uma pedra, né, com a força da mente nas pessoas, mas brincando, né? Depois ela foi na aula, sempre ela tinha mais força do que as outras, ela sabia mais do que as outras, ela enxergava tudo, contava para as outras tudo o que estava acontecendo, o que, que vai acontecer, e as outras ficaram bobo com aquilo, não sabiam o que, que era. Um certo dia eu estava escrevendo no quadro negro e eu ouvi um barulho muito forte, que a impressão que eu tive que tinha virado as classes todas de perna para o ar, né? Todos os alunos também acho que ouviram, porque eu virei imediatamente para trás e perguntei o que foi isso, estava todo mundo sentado, né? Aí as crianças falaram, olha professora, o boné do fulano, não sei quem era, né? Saiu voando por essa janelinha, né? E daí eu saí para fora, o guri queria o boné, tivemos que tirar, não sei se com uma taquara ou com o que, foi parar em cima do telhado, né? Já porque era muito estranho, a gente achava que não podia ser, porque as outras crianças não eram assim. Eu não sabia que significava aquilo, ele não sabia que isso vinha dela, né? Ela sentava na mesa para almoçar. Antes de almoçar, o meu marido sempre cuidava dela, o pai dela. Olhava para ela, daí não acontecia as coisas, mas quando ela olhava para o lado, já voava prato aqui, da mesa. Voava os pratos, a xícara, tudo ela tinha quebrado, não tinha mais louça. E a
a gente achava no início, as primeiras vezes, dos primeiros relatos dela, que era uma brincadeira dela com nós. A gente não levava muito a sério na hora. Chegava em casa, falava para os nossos pais, eles diziam, não, é uma brincadeira dela com vocês. A gente nunca tinha ouvido falar em fenômenos sobrenaturais, a gente achava que ela estava mentindo. E a gente dizia, meu Deus, por que ela faz isso? Por que ela conta essas histórias? Essas mentiras, na verdade. Anice, não me pega! Ah, eu vou pegar sim! Não, mas não! Você não vai pegar! Até que daí ela tinha 13 anos e daí piorou as coisas. Daí ela começou a mover todos os móveis e tudo. Perguntava toda a área. Eu tirava leite e trazia para dentro, ela derrubava o leite. A época que aconteceu esses fenômenos, chamado de fenômeno, né, que ficou bem forte, ela parou de vir na escola. E daí que aquilo foi para a rádio, né, daí que foi um alarme muito grande. O pai dela veio procurar um dos nossos repórteres para falar sobre o que estava acontecendo dentro da casa dele, a respeito da situação da filha dele, no caso, a Leonice Fitz. O problema exato mesmo foi que ele não conseguia deixar lâmpadas acesas dentro de casa, que todas as lâmpadas da casa, ela olhava, a Leonice levantava o olho, olhava para a lâmpada explodia, ela se estourava a lâmpada. Foi na véspera de Natal, 24 de dezembro, que a gente ia apresentar a programação de Natal, que incluía versos e cantos. Ela já não tinha participado mais dos últimos ensaios, devido a... A gente sabia das coisas que estavam acontecendo na casa dela. Ela olhou para a fluorescente e ela quebrou. Caiu para baixo e quebrou por um pedacinho. A gente com muito medo aquela vez. Agora ficaram escuros, o que vai acontecer? E a gente começou a tratar essa situação, a gente levou para o ar o problema esse que estava acontecendo. Aí começou a vir imprensa de todo o estado, veio revistas de São Paulo, Rio de Janeiro, estava todo mundo aqui. Thank you.